Fala galera, beleza? Aí tô aqui. E gente, velho, hoje eu tô trazendo aqui, mano, mais um vídeo, velho. E dessa vez, mano, eu vou tá falando, mano, sobre a primeira versão, mano, que o Pig ia ser, mano, bem no começo, tá ligado, mano? Quando o Miniton, ele teve a ideia de criar o Pig, eu vou tá mostrando, mano, pra vocês, velho, como seria, tá, mano? Eu vou tá mostrando pra vocês. O Miniton mesmo, velho, afirmou sobre isso, tá? Então, mano, vamos embora, mano, bora pro vídeo. Bora mostrar, mano, a primeira versão do Pig, como ia ser, tá? Então, mano, vamos embora, deixa o like, se inscreve no canal e bora, mano, pro vídeo! Bora lá então, mano. Ó, seguinte, gente, mano. Eu não sei se vocês sabem, mano, mas sim, o Pig, ele é um jogo totalmente diferente, mano, da ideia principal que o Miniton teve lá no comecinho. O Miniton, ele, mano, ele tweetou o seguinte, velho. Eu vou tá lendo pra vocês aqui, tá, mano? Foi ele falando aí, mano, sobre a diversão dos Pig. É meio que uma série que ele tá fazendo, tá ligado? De diversão do Pig, tá? E nesse Pig Fun aí, mano, ele tá tweetando sempre umas episódios assim, tá ligado? E de diversões, tá ligado? De curiosidades aí, mano, do Pig. E no episódio 3, mano, de Pig Fun, mano, ele falou o seguinte: arroi, pessoal, aqui está o Pig Fun 3. Pig inicialmente seria apenas uma imagem 2D da Peppa Pig perseguindo você por toda a casa. Decidi mudar isso para torná-lo um pouco mais assustador e único. Pra quem não sabe, mano, imagem 2D é uma imagem que tem só a frente e não atrás, tá ligado? No caso, atrás seria também aí a frente, mano, do Pig, tá? Então, realmente aí, eu vou estar mostrando um jogo aí, mano, que se chama Pier Alpha, tá? Que, mano, eu acho que o Miniton, ele se inspirou muito nesse jogo aí, mano, pra tá fazendo Pig, tá? Realmente, mano, é o mesmo estilo e, se eu não me engano, o Pier Alpha, ele veio primeiro do que o Pig. Então, realmente, mano, o Miniton, ele pegou a ideia, mano, desse jogo pra tá fazendo Pig, tá? Até porque ele falou, mano, que ia fazer o personagem te seguindo assim, mano, do PC seguindo com uma imagem 2D. E lá no Pier Alpha não é diferente, mano. É com uma imagem 2D perseguindo. Eu vou tá mostrando pra vocês. Vou jogar um pouco agora esse jogo, tá? Pra vocês verem, mano, que legal é. Não, mano, eu não gosto muito, não. Prefiro muito mais Pig, né? Mas é legal. É mesmo estilo de Pig. E eu não sei se vocês já conhecem. Provavelmente sim, mano. Por causa, mano, muita gente tava me pedindo, mano, de fazer live desse jogo, tá ligado? Então, mano, provavelmente vocês conhecem sim, tá? Então, mano, bora lá, mano, pra a gameplay desse jogo aí. Só pra vocês terem uma ideia aí, mano, de como seria o Pig antigo, tá? No caso, a primeira versão de Pig que o Miniton pensou, tá? Então, mano, vamos embora, mano, bora pro jogo! Beleza, mano, tô aqui no jogo, tá, mano? Vamos testar aqui, tá? Eu nunca joguei muito esse jogo aqui, mas eu sei como funciona. E eu acho que o bicho vai estar nascendo ali, ó. Vamos ver, vamos ver. Ó, o bicho provavelmente vai estar saindo dali. E, ó, deixa eu ver aqui. Tá, beleza, mano. Vamos ver aqui, mano, o que eu posso tá fazendo, né? Ó, vamos lá. Mano, eu tô achando bem estranho aquela tocha, mano. É sério, eu nunca vi isso aqui, mano. Não, com certeza não, né, velho? Com certeza não ali. Tá, mano, eu tô preso. Ah, tá. Tem uma escada aqui. Ok, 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 ok. Beleza, mano. Eu quero ver o bicho, mano, pra tá mostrando pra vocês aí, mano, como o Pig seria. Mano, é exatamente dessa forma aqui, mano, que o Pig seria, tá, gente, mano? No caso aí, mano, não dessa forma aqui. Seria a mesma construção, mano, mas não dessa forma aqui, mano, que vocês estão vendo, né? Tá desgrama, mano. O que é aquilo dali? O que é aquilo dali, mano? Que aquilo dali, velho. Pelo que eu percebi, mano, realmente, velho, tem como comprar skin, tá ligado? E o cara tá com uma skin muito estranha, mano. Os bichos daqui, gente, é muito estranho. Olha isso. Que é isso, doido? Mano, olha o bicho, velho. Olha essa cara. Que é isso, mano? Mano, que é isso? Não. Isso daqui é um bicho ou é uma skin? Mano, eu tenho medo desse daqui. Ui! Mano, pera aí. Eu não tô entendendo nada desse jogo, mano. Eu não tô entendendo nada. Mano, olha esse bicho, mano. Não. Olha esses bichos. Ah, e outra coisa, mano. Esse jogo aqui, mano, tem umas skins muito nada a ver, mano. Como essa. Ah! Como assim, mano? Ele teleportou. Mano, calma aí. Eu não tô entendendo nada. Não. Olha isso daqui. Não. Olha isso daqui, mano. Na moral. Olha isso, é um player isso daqui. Ele comprou uma skin diferente e aí não veio a skin 2D que eu queria mostrar pra vocês. Mas vamos ir lá pra skin 2D. Até vim aqui, eu vou ficar um bom tempo aqui, né? Ó, salve aí, mano, pros dois inscritos que estão aqui, mano, nesse mapa, tá, mano? Salve pro Igor Games e salve também pro carinha ali, mano, Faria Luiz, mano, que é membro do canal.
Olha quantas skins tem nesse jogo aqui, mano. Meio que eu tenho essas skins aqui que são daquele personagem, mano, 3D realmente, tá ligado? Mas, mano, tem umas skins muito estranhas. A maioria é skin 2D, tá, mano? Pelo que eu percebi. Então, mano, provavelmente o Pig, né, mano? No caso, o Beer, ele vai estar vendo como skin 2D agora. É uma pessoa aleatória, então provavelmente a pessoa aleatória vai ter alguma skin 2D. Tá, mano, vamos esperar, velho. Eu não sei quando o Beer nasce, tá ligado? Mas eu tô esperando, eu tô esperando. Pelo que eu percebi, gente, mano, meio que esse jogo aqui, ele é meio que o Flea Facility junto com o Pig, tá, mano? Mas, oh, mano, é o seguinte, velho, eu vi o bicho aqui, tá? Eu vi o bicho aqui. Mano, eu vi o bicho. Olha o bicho ali, olha o bicho ali. Meu Deus, tá, pera aí, mano, deixa eu ver se é um inscrito. É, pera. Tá, mano, eu falei pra ele tá ficando parado, por causa que, mano, ele é inscrito, mano. Salve pro Igor, tá, mano, que é esse Pig aqui. Mas, gente, mano, seguinte, velho, tá vendo que meio que quando eu giro, mano, ele fica 2D assim, ó, ele tem a frente lá do 2D, tá ligado? Como vocês podem ver, tá? Então, o Pig seria assim, mano, ó, olha isso, eu venho de, tá, venho de cima e ele fica deitado, entendeu? É isso que eu tô falando, mano, que no caso aqui, ó, tá vendo essa skin aqui? Então, mano, no caso, velho, seria a Peppa Pig no lugar dessa skin aqui, né? Então, é isso, mano, seria o Pig bem desse jeito. Então, mano, vamos jogar agora. Mano, provavelmente o Igor não vai querer matar, mano, mas vamos tentar pelo menos descobrir aqui os puzzles, né, velho? Que eu não faço a mínima ideia, velho, de como jogar. Eu falei pro Igor, mano, que pode matar, tá ligado? Porque provavelmente ele tá com medo de me matar e eu ficar com raiva. Mas, gente, mano, quando eu tô em um jogo que, mano, é pra matar mesmo, tá ligado? Pode me matar, mano. Vocês acham que eu vou ficar com raiva? Mas não, velho. Arsenal mesmo, a galera fica querendo não me matar, tá ligado? Querendo print. Mas, gente, mano, o jogo é de matar, mano. Pode me matar igual um louco lá, que eu não vou ficar com raiva, tá ligado? Beleza, ó, tem um puzzle aqui, mano, pelo que eu percebi. Tá, beleza, mano. Ó, não tem nenhum pig aqui. Ó, eu vou tá tentando fazer o puzzle. Eu não faço a mínima ideia, mano, de como fazer esse puzzle, tá? E não tem nada aqui, mano. Não tem literalmente nada. Eu provavelmente tenho um código, mas eu vou tá tentando descobrir, mano, na cagada mesmo, tá ligado? Tipo, descobrindo mesmo. Ah, mano, não sei realmente, velho. Mas, ó, vamos ver aqui. Mano, esse esgoto aqui é literalmente um labirinto. Eu já tô andando faz tempo e eu não consigo achar nadinha, mano. Não vou conseguir achar nada, nada, tá? Aqui, ó. Tá vendo, mano, que eu voltei pro mesmo lugar. Agora eu não posso ir mais pra lá. Eu tenho que vir pra cá. Ah, que isso, mano? Voltei pro mesmo... Ah, não. Mas então é isso, gente, mano. Seria assim, velho, como o Pig seria na versão... Primeira versão, tá, mano? Aquela forma ali, mano, de 2D, tá ligado? No caso, em vez do Beer, do urso ali, seria a Peppa Pig, mano. Olha que estranho, cara. Mas então é isso, gente, mano. Muito obrigado, velho, todo mundo, mano, que assistiu o vídeo até aqui, mano. Deixa o like, velho, se inscreve no canal, porque é muito importante, tá? Então é isso, mano. Até o próximo vídeo, velho. E é isso, mano. Rumo aos 150 mil, velho. Tá quase chegando, tá? Então é isso, mano. Valeu, falou e fui!